como é comum nessa época, muitas comunidades separam lenhas para as fogueiras de São João. Por outro lado, a prefeitura faz podas nas árvores por toda a cidade. Aí, para manter a tradição e, ao mesmo tempo, preservar o meio ambiente, em João Pessoa, a Secretaria do Meio Ambiente resolveu unir uma coisa à outra. Em Gramame, na Grande João Pessoa, o pavilhão já recebeu as bandeirinhas coloridas. O trio pé de serra da comunidade está afinado. As crianças da quadrilha junina acertaram o passo. Para completar a festa, falta o que mesmo? A fogueira, as madeiras para a fogueira. A lenha para a fogueira foi doada pela Secretaria de Meio Ambiente de João Pessoa. A intenção do órgão é diminuir o desmatamento nessa época, que chega a 20%. A lenha da fogueira comunitária não é uma madeira desmatada para isso. É aproveitar das podas que a SEMAN faz, que a população faz em áreas de risco. 60 fogueiras já foram entregues, uma para cada associação de moradores de João Pessoa. Até essa sexta-feira, a Secretaria de Meio Ambiente aceita novos pedidos. Para solicitar uma para sua comunidade, basta ligar para o número 3214-9200. A entrega fica por conta da SEMAN, que não cobra nada pela lenha. Solicitamos da SEMAN 3 fogueiras, uma para acender na véspera de São João, outra São Pedro e uma na última festa, na festa junina, a última festa junina, que é em Santana.